tertúlia. Então, boa tarde a todos. Hoje é dia 6 de maio de 2015, é uma quarta-feira. O verbete é de número 3.379. Ele tem 5 páginas, 47 logias e 9 máximos. O tema é convivialidade libertadora. A especialidade, holomaturologia. Quem redigiu o verbete é o veterano, né, que já é o segundo verbete, Leonardo Silva. Leonardo Silva de Carvalho, ele é graduado em informática, pós-graduado em gestão financeira, especialista em gerenciamento de projeto, brasileiro natural do Rio de Janeiro, capital, voluntário da Conscienciologia desde janeiro de 1998, docente em Conscienciologia desde abril de 2005 e tenepsista desde janeiro de 2010. A convivialidade libertadora é a qualidade das inter-relações conscienciais capaz de promover a desamarração de interprisões grupo-kármicas e recompor conexões interpessoais a partir do fraternismo. Na pensenologia, nós destacamos o holopensene pessoal da convivialidade interassistencial, o holopensene grupo-kármico, o holopensene da policarmalidade, a predisposição pensênica à interatividade, a ação de pensenizar o melhor para todos. Na fatologia, a transparência nas inter-relações, o ato de respeitar o ritmo do outro, o respeito ao jeitão do outro, o respeito à cognição alheia, a expectativa exagerada nas relações, a palavra não dita sendo melhor se comparada à manifestação falsa, a necessidade de poder, o medo de errar, a dificuldade de compreender o erro alheio, a desinformação, o preconceito, a preconcepção, o reconhecimento da habilidade conquistada, evitando a baixa autoestima, o perdão, a gratidão, a situação financeira bem resolvida como salvaguarda para emoções nosográficas, a cosmoética destrutiva, ampliando a convivência libertadora, o ato da não-violência, a diplomacia, a convivialidade cosmoética, a convivialidade fraterna, a zooconvivialidade, a fitoconvivialidade, a manifestação mental-somática libertadora. Na parafatologia, a autovivência do estado vibracional profilático, que é bem importante, a paraconvivialidade sadia, a paradiplomacia, a possessão consciencial maligna comprometendo as relações conscienciais, a vampirização energética, as retrocognições evidenciando os companheiros evolutivos do passado a serem libertados. Nós destacamos na remissiologia a amizade raríssima, binômio admiração discordância, convívio com amparador, liberdade vinculada, relação transformadora. A convivialidade libertadora é a postura evolutiva empregada pelas consciências lúcidas empenhadas na construção da era consciencial e no rompimento dos grilhões grupo-kármicos. Você verifica a qualidade das próprias posturas ao interagir com os companheiros evolutivos? Na escala simples de 1 a 5, como avalia os efeitos libertadores das interações conscienciais? Na bibliografia específica, o verbetógrafo contribui com 5 fontes de referência. Agora nós vamos ler a mega-análise elaborada pela equipe de mega-análise em Ciclo Sapiens, que é constituída por Ana Maria Rocha, que está aqui presente conosco hoje, a Marilene Haganin e Socorro Frazão. Karma,
acerto, grilhão, respeito, convívio, liberdade, interprisão, interrelação, fraternidade, companheiro, preconcepção, reconciliação, conviviologia, desamarração, emancipadora. Para sociologia, cosmovisiologia, inseparabilidade, heterojulgamento e paraconvivialidade. Leonardo, a pergunta que a gente faz de, assim, de praxe, né? É para o verbetógrafo contextualizar para a gente o verbete, assim, por que esse tema? O que te aconteceu na elaboração do tema? Você estava comentando algumas coisas aí no início. Era interessante dividir, né, com todos nós. Sim, boa tarde a todos. A ideia desse tema surgiu em função da gente... É muito comum a gente, na Conscienciologia, estudar a questão da interprisão grupo-kármica, né? E olhar, por exemplo, olhando o meu passado, a minha holobiografia, percebendo algumas conexões, eu acabei constatando que tinha realmente processos de interprisão e, em muitos casos, até de prisão de consciências, né? E aí eu falei, pô, eu preciso melhorar a minha cognição do que seria a manifestação boa, a manifestação positiva, né? Que no meu entendimento seria uma manifestação que promovesse a libertação das consciências. Eu inicialmente escrevi um verbete, há uns 2 anos atrás mais ou menos, chamado Pensenidade Libertadora, que eu entendi que começava tudo pela própria pensenidade, né? Ou seja, a gente precisaria desenvolver uma pensenidade que ela fosse qualificada a um ponto e que a partir dali a gente conseguisse estabelecer uma relação de libertação. Mas eu entendi que precisava avançar mais, que eu precisava melhorar efetivamente as inter-relações, né? E foi aí que eu vi a ideia de estabelecer, de escrever o verbete Convivialidade Libertadora. Que é a gente ter, de fato, uma convivência com as pessoas, onde a gente consiga aprender um pouco mais sobre como libertar ou como promover a libertação de todos que estão envolvidos nessa convivência. Então, a ideia básica de por que eu escrevi o verbete foi essa daí. E agora, assim, você percebe, né, eu estava comentando no início, isso, que o verbete é vivo, né? Então, conforme você vai escrevendo o verbete, os fatos vão acontecendo, né, as situações vão ocorrendo, trafares que você não conhecia aparecem, né, outros que você conhecia acaba ficando mais intenso para evidenciar a situação que precisa ser resolvida. Com sims e com siex dos grupos que vão aparecendo e você vai vendo que precisa ser ajustado. E aí você acaba vendo que o verbete ele vai acontecendo na sua vida conforme você vai escrevendo, né? Não sei se todos os verbetes foram assim, são assim, mas os dois que eu escrevi foram assim. Foram assim. E esse aqui foi bem interessante, porque é do dia a dia, né? Você estuda Conscienciologia, você pratica Conscienciologia para chegar num momento desse, de conseguir ter uma relação com as pessoas mais madura, mais equilibrada, onde você consiga ajudar e vivenciar um pouco mais do princípio, daquele princípio que é o que acontece melhor para todos, né? E não é simples. Você colocou também no teu verbete o binômio admiração discordância. Exatamente. Que também é bem forte. Tá bom, agora ficou melhor. Então tá. Quer falar? Então é isso. Eu entendo que foi a ideia foi essa, de escrever esse verbete aí, Convivialidade Libertadora. E ele ainda vai ficar vivo algum tempo, né? Bastante. Mas esse que é o bom da verbetografia, né? Eu precisava, esse verbete até certo ponto foi para mim, de desenvolver uma cognição, sinapses novas, corpos de conhecimento ligados à libertação, ligados a uma manifestação de inter-relação mais madura, né? E fazer com que isso fique evidente o tempo todo na nossa pensenidade, no nosso dia a dia, para que quando aconteça o fato, você entenda, não, calma, não é bem assim, vamos agir diferente, vamos buscar uma relação diferente, né? Então foi uma vacina. Não estou totalmente curado, mas a vacina está funcionando.
ela está funcionando dentro aí do holossoma para chegar a um ponto onde eu consiga efetivamente ter uma relação com as pessoas de fato libertadora, né? Muito bem. Ao verbetógrafo, professor Leonardo, na Fatologia, página 1, final da primeira linha, como aprender a praticar o ato de respeitar o ritmo do outro em pleno século, nos corre-corres sem fim. Pois é. É um exercício. A gente acaba tendo uma vida muito acelerada, né? A internet, a geração Google, que quer tudo para ontem, né? Mas as consciências têm ritmos diferentes. E nós temos que entender isso e buscar no dia a dia trabalhar com essas diferenças, né? E esse respeito, ele traz uma relação madura, ele traz uma relação mais homeostática. Até porque o modo como você consegue desempenhar determinada atividade é rápido, naquele ponto. Mas, por exemplo, naquele outro ponto, você não desempenha com aquela rapidez que você desempenha no primeiro que eu havia colocado. E a outra pessoa acaba desempenhando com uma velocidade maior. Então, a gente tem que entender que as velocidades, elas alternam e os ritmos alternam de acordo com a atividade que está sendo desenvolvida. E o respeito, ele traz essa maturidade maior nas inter-relações, entendeu? Então, é importante nesse sentido. Na Fatologia, página 1, quarta linha, de baixo para cima. Quais são as dicas para bem usarmos, aí colocou entre aspas, a cosmoética destrutiva ampliando a convivência libertadora? Pois é. Tem momentos que para você construir algo bom, você tem que destruir aquilo, né? Saber esse momento é delicado, mas a partir da situação que você consegue identificar que para construir uma relação melhor, você precisa desfazer aqueles entraves que estão ocorrendo ali, você precisa destruir aquilo. Então você tem que entrar com a ideia da cosmoética destrutiva. Você não está destruindo a pessoa, você não quer o mal da pessoa, você quer melhorar a relação dali para frente. E para melhorar dali para frente, aquilo que está ruim precisa ser limpo, né? Precisa ser tirado. É a ideia de destruir no sentido de reconstruir logo em cima. Logo em cima. Mas é que você não pode reconstruir uma coisa em cima de uma base que está ruim. Você tem que reconstruir. Uma base podre não adianta. Não adianta. Né? A base tem que melhorar aquela base, tem que fazer um alicerce melhor. E aí é na hora que você tem que fazer. Utilizar sério, a cosmética destrutiva. É bem sério, né? Sim. Na enumerologia, página 2, terceira e quarta linhas, como funcionam o convívio libertador com o amparador e o autoconvívio libertador? Eu vou falar primeiro do autoconvívio libertador, né? Eu vou pegar um caso meu, né? Eu ainda tenho, mas um pouco menos, aquela ideia de pensar mal de mim mesmo, de tirar força da minha atuação, né, achando que eu não sou competente, com manifestações de baixa autoestima. E isso não é um convívio saudável, não é um autoconvívio que impulsiona, que expande a manifestação da pessoa. Cada pessoa vai avaliar o seu caso, o que acaba travando essa manifestação mais libertadora no autoconvívio. Eu trouxe um fato aqui. Existem outros, né? Esse é um ponto. Agora, com o amparador, o próprio professor Waldo às vezes coloca, né? O extrafísico está vendo tudo o que está acontecendo, né? E tem algumas imaturidades que a gente acaba cometendo, e isso dificulta a relação com o amparador, como se eles não estivessem vendo. Então, quanto mais cosmoético for a conduta, mais libertadora, mais madura, mais homeostática, mais evolutiva é a relação com o amparador. E aí, se você olhar a definição do verbete, lá no final fala de fraternismo, né?
que são recompor conexões interpessoais a partir do fraternismo. E aí é aquela máxima, né? Onde tem um assistido, tem um amparador, né? Então, se a gente está buscando recompor as nossas relações do passado para estabelecer uma convivência, uma conexão mais madura, mais libertadora, né? É óbvio que o amparador vai aparecer para ajudar nesse movimento. E aí você também começa a estabelecer uma relação mais madura, mais libertadora com o amparador, né? Aí é mais ombro a ombro, no sentido de buscar uma recomposição do passado, né? Maior, mais ampla. Então ajuda bastante. A TENEPS também é um bom movimento nesse sentido. Me diz uma coisa. Você acha que a gente consegue ter um bom convívio libertador comparador sem ter um alto convívio libertador? Não, é impossível. Então a gente tem que investir nos dois. Como é que você tem alguma técnica? Assim, você desenvolveu alguma técnica durante a elaboração do seu livrete? Não, especificamente nesse sentido não. Mas eu estudo muito conscienciograma, né? Fiz muito curso na Consus, continuo fazendo muito curso na Consus, fiz consciencioterapia. Então já existem algumas técnicas na CCCI, que são cursos e algumas técnicas mesmo, né? Que a pessoa já pode utilizar. Agora, o autoconhecimento, ele é inevitável nesse sentido, de você saber o que você tem de bom, né? E valorizar isso que você tem de bom e o que precisa ser melhorado, o que precisa ser conquistado, né? E é nesse ponto, quando você reconhece as coisas que você tem de bom, que você consegue ter mais autoconfiança, que a autoestima aumenta e você consegue ter mais contato com os amparadores, né? Então, acho que essa é uma técnica, vamos colocar assim. Agora, uma outra coisa é que isso a gente está permeado no verbete, né? A gente acaba carregando muito nas tintas se a gente tem uma manifestação mais emocional. E isso afasta a gente dos amparadores, né? Ou pelo menos põe alguns amparadores com nível técnico um pouco mais próximo da gente, é, né? Então, quanto mais a pessoa buscar essa relação, essa manifestação mais equilibrada... Nada mais os amparadores serão técnicos, né? É verdade. Então, na fatologia... Não, desculpa, começar... Ah, sim. Ao professor Leonardo, na fatologia, página 1, quinta linha. Poderia discorrer mais sobre a inveja, a mágoa e a competitividade destrutiva? Isso aqui impede essa convivência, essa convivialidade mais libertadora. Como é que você vai querer ter uma relação madura? Como é que você vai querer recompor ou a partir de agora ter uma relação saudável com as pessoas se você sente inveja delas, né? Outra coisa, mágoa. A gente sabe que erros foram cometidos, né? Inclusive nessa vida erros acabam acontecendo. Mas a gente está a cada dia buscando ter uma postura mais madura, uma postura mais reta, mais correta. E reconhecer o esforço do outro no sentido de que ele quer melhorar, ou que ele está buscando melhorar como consciência, perdoar faz parte desse movimento. Obviamente que a gente não vai ser ingênuo, né? Mas o perdão faz parte da evolução. O professor Valdo vive falando que perdoa a gente até o ano 3000 e lá vai fumaça, entendeu? 3000, antecipadamente. Antecipadamente. Então é o pré-perdão interassistencial. Tem até um verbete que fala sobre isso, né? Porque você já parte do pressuposto que as consciências, de modo geral, elas erram, cometem equívocos. Então você já, né, antecipadamente já perdoa já a imaturidade do outro. Com relação à competitividade destrutiva, ela cai muito dentro dessas duas outras pontos que a gente colocou, né? A pessoa muito competitiva, ela é invejosa, né? Se ela sente que ela está sendo colocada para trás ou que ela se sente menor, ela vai ficar magoada, vai virar a cara, né? Então, a competitividade, vamos colocar assim, ela é saudável no sentido que você está competindo com você mesmo, você está querendo se superar para ser uma pessoa melhor. Agora, querer competir com o outro, já no nosso nível evolutivo, entendo que não cabe mais, não. É claro que a sociedade tem muito movimento de competição, ela incentiva muito o processo competitivo, principalmente no mundo corporativo, as próprias Olimpíadas, mas eu fui atleta e reconheço, não funciona mais, não dá, já foi, já passou.
Na Fatologia, página 1, última linha, poderia discorrer mais sobre a manifestação mental somática libertadora? É, isso aqui entra dentro daquela ideia que eu acabei de falar, de você buscar ter uma manifestação menos emocional, menos instintual, né? Até porque, por exemplo, esses sentimentos aí de inveja, mágoa, raiva, rancor, né? Eu já escutei algumas pessoas falando assim, ah, eu tenho ódio da pessoa, isso aí não cabe quando você busca querer uma convivialidade mais saudável, né? E aí, se você está pautado nesse tipo de manifestação emocional, isso dificulta. Então, aí você começa a pensar e a se posicionar, a se manifestar de um modo mais mental somático, a ter uma manifestação mais mental somática. Esse tipo de sentimento vai ficando menor na manifestação da pessoa, e isso você visualiza uma relação mais saudável, de maior respeito, de maior transparência, integridade, e aí ela se torna mais libertadora. É nesse sentido que eu coloquei a manifestação mental somática libertadora. Um outro ponto também que acaba dificultando isso é a agressividade, né? Então é a manifestação muito agressiva, muito bélica, que também entra no processo instintivo, emocional, acaba prejudicando, né? E uma coisa não cabe junto com a outra. Se você quer ser mais mental somático, mais maduro, né, dificilmente você consegue isso sendo agressivo. Então não funciona, né? Às vezes tem ainda um resquício que a pessoa, através da inteligência dela, da mental somaticidade, mas aí não é bem mental soma no sentido que você está falando, sim, aqui, sim, é mais sim, na intelectualidade. Intelectualidade. Né? E aí usa, a intelectualidade para ser agressiva através das palavras, através tem dos conceitos. Essa também, tem essa também. Mas aí não é mental somaticidade. Isso. Quem é mental soma mesmo, ele compreende, né? A mega fraternidade. É mais pautado pelo corpo do discernimento, né? É mais dentro dessa ideia que a gente está trazendo. É isso aí. Na antagonismologia, página 2, segunda linha, poderia esclarecer o antagonismo ganho secundário com a vivialidade libertadora? Se possível, dê um exemplo. Ganho secundário com vivialidade libertadora. Eu acho que antagonismologia, né? É. O próprio antagonismo já fala por si, né? Se a pessoa está convivendo com a outra, ela tem duas caras, mostra uma realidade, mas na verdade ela quer uma outra coisa, e muitas das vezes ela acaba até prejudicando a pessoa em detrimento do benefício próprio, né? Não tem como você estabelecer uma convivialidade libertadora, porque ela já é interprisiva na sua raiz. Você já está estabelecendo uma interprisão grupocármica na raiz do relacionamento. Imagina numa dupla evolutiva você começar a ter, ou num relacionamento qualquer, você começar a ter um ganho secundário, querer uma coisa para uso pessoal, para benefício próprio, até no sentido de prejudicar a outra pessoa. É interprisão, você está estabelecendo uma interprisão, né? Não tem como. Aí você quer um exemplo? não tem um exemplo. Mas isso aí já é um exemplo, né? E agora olha o seu caso, veja se você tem alguma coisa disso acontecendo, se você tem alguma manifestação nesse sentido, porque dentro da definição que a gente está trazendo aqui, você não está construindo relações maduras. Um exemplo maduras, de vitimização, né? Também. Você tem uma vitimização qualquer lá, se faz de fraca para controlar toda a família. Tem pessoas que ficam doentes para... Ficam doentes para poder... Manipular. Manipular, e a família fica toda em torno daquela, fica todo voltado para superar aquele problema daquela pessoa. Exatamente. Ela comanda, na verdade, né? Comanda toda a família. E isso não é libertação, isso sim, não é convivialidade libertadora. Não, não. A convivialidade libertadora não é libertadora só para a pessoa, é para todos. É para todos, é para todos. Eu acho que esse é um exemplo também, sim, né? Você liberta e você é libertado, entendeu? Mas não tem... Não, é engraçado que a próxima pergunta tem a ver com essa. Ah, é?
ao professor Leonardo Silva, na Pensenologia, página 1, quarta linha. Gostaria que relacionasse a ação de pincenizar o melhor para todos com o tema do verbete. A gente acabou de falar. É. Mas fala mais um pouco sobre isso. Na prática, né, exige muita maturidade da pessoa ela conseguir ter visão de conjunto suficiente para ver que aquilo é melhor para todos, né? Mas a gente tem que começar a exercitar. Nós temos que começar, no momento que estamos estabelecendo uma relação com uma pessoa, com duas, com três, entendendo que ali tem consciência envolvida, você saber o que, que pode ser desenvolvido ali que vai fazer, vai beneficiar todas as pessoas que estão envolvidas naquele fato, naquela situação. Então, aí que entra a ideia de o melhor para todos. É bem alinhado, é quase que sinônimo, né, de convivialidade libertadora. Acho que a ideia é essa, sim. E o que a gente acha, né, pelo teu verbete, pelo que a gente acha mesmo aqui, compreendendo a Conscienciologia e os modelos evolutivos, o melhor para todos nós é essa liberdade, essa libertação. É, com certeza. Né, essa libertação autopensênica. Né? É um exercício, né? Penso eu que a desperticidade, quando a pessoa está numa desperticidade assim, grandona, ela já consegue ter uma visão de conjunto nesse nível, de buscar em todas as interações que ela estabelece, ver o que é o melhor para todas as pessoas que estão envolvidas. Mas ainda não estou lá, né? Vamos Eu ver. Acho que isso precisa de muito para a psique. Bastante também. Porque não adianta você só olhar com o olhar aqui intrafísico. Intrafísico, né? Tem que ter o processo para a psique envolvido. E com certeza a desperticidade ajuda. Pega o microfone, por favor, para falar. Enquanto isso, a gente está terminando aqui, mas... Porque não adianta nada você... Achar que está fazendo melhor aqui, sendo que está tendo uma repercussão multidimensional aqui. Os guias cegos acham que está fazendo melhor para a gente. Pois é. Não é? Pois é. Então, e acho que essa coisa de você ter essa visão, quanto mais você vai evoluindo, mais você tem essa visão, né? Exatamente. Eu penso que, por exemplo... Um evoluciólogo deve ter muito mais essa visão do que um desperto. Sim. O serenão, muito mais do que o evoluciólogo. Agora, e aí a gente vai ganhando essa... O que eu percebo é que quanto mais a pessoa se autoconhece, se autopesquisa, e paradoxalmente amplia a visão dela. Uhum. E amplia o parapsiquismo também. Porque ela fica mais aberta, com menos medo de interagir, e ela acaba tendo uma percepção maior. Então, é um caminho que a gente pode seguir aí, a autopesquisa, o autoconhecimento, para avançar nessa cosmovisão e conseguir ter maior alcance desse melhor para todos, né? Você quer falar? Pode falar. Você ligou o microfone? Ligou? É para... Não, mas a gente tem que falar, porque quem está de longe tem que ouvir. Liga, é só botar para cima aí, ó. Isso. Agora foi. Yo hablo español. Não tem problema, você entende espanhol? Sim, sim, sim. Penso que a convivência ou a convivialidade evolutiva se facilita se uno parte de la idea de que este es un planeta escuela, que acá venimos todos a aprender. Sí, con certeza. Todos tenemos fallas, problemas, dificultades. Todos tenemos puntos positivos. Sí. Entonces, cuando el otro se equivoca, yo tengo que hacer así. Es decir, que el otro se equivoca, pero yo también. Entonces, marchar todos juntos, tratando de que cada uno solucione sus cosas y no juzgar. No juzgar. No juzgar. Ver el problema. Ver. Pero no juzgar. Leonardo botó eso en el verbete de él. Na efeitologia, o último efeito está lá, o efeito homeostático da virada de planeta hospital para planeta escola. Então está bem dentro do que você acabou de colocar aí.
E tem essa questão que ela falou também de não julgar. Não julgar, né? Está na fatologia. Está na fatologia. Assim, ó, o julgamento, ele até certo ponto, a gente acaba fazendo, né? Toda vez que a gente vê um fato, uma situação, a gente tem um juízo sobre aquilo. O problema é o julgamento condenatório. Que você já parte do princípio que você condena a pessoa, de que a pessoa está errada, de que você está sempre certo, de que você é o dono da verdade. E, enfim, isso é que compromete. Mas você ter um juízo de valor, você ter uma posição a respeito de um fato, isso é natural, faz parte. O professor Val tem uma expressão que clareia bem isso. Ele fala assim, ó, a gente tem que pensar no mal sem pensar mal da pessoa. Exatamente. Então a gente não pode deixar, pode fazer isso que você falou, né? O que vê lá, vê aqui dentro também. Mas a gente tem coisas que a gente vê lá que a gente já superou há muito tempo e que não faz mais parte da gente. E que às vezes você tem que combater. E que você tem que combater. Mas não é combater a pessoa, não é falar mal da pessoa. É não permitir que aquela pessoa permaneça naquele patamar. É fazer com que ela melhore daquele patamar. Isso não é positivo isso. É a cosmoética destrutiva. Não acho assim. Fácil de fazer. É pensar no mal sem pensar mal daquele que está fazendo. Exatamente. Fala no microfone de novo. Agora Eita. Foi. Ver que está el problema, no juzgar la persona, tratar de buscar la solución del problema. Isso, trazer a solução. Y que todos estamos en el camino de la evolución. Sí, con certeza. Unos somos conscientes y otros hacen el camino de una manera inconsciente, como viene, digamos. Sim, mas cabe a quem tem mais lucidez e consciência, discernimento, a clarear aquele que tem menos. A gente não pode compactuar com quem tem menos, entendeu? É isso que ele está falando. Você vê o mal das pessoas, não fala mal das pessoas, mas não vai deixar que a pessoa fique ali. Você vai fazer a tarefa do esclarecimento, que a gente chama de tares, para poder a pessoa melhorar, porque o meu melhoramento não depende só de mim, depende de todos, né, em volta. Né? Exatamente. É bem isso aí. Tudo bem, então? Tudo bem. Vamos continuar, então? Aqui, ó, na fatologia, página 1, final da 8ª linha e 9ª linha. Poderia falar a respeito de a necessidade de diminuir o outro para se sentir melhor? E a palavra não dita sendo melhor se comparada à manifestação falsa. Esse aqui é um ponto, a necessidade de diminuir o outro para se sentir melhor, né? A gente pensa que isso não existe, mas existe, né? As pessoas tendo como o ponto base de sustentação da sua estima o fato de precisar ver que o outro está numa condição pior do que a dele, né? E isso não é uma relação madura, né? Não é uma relação saudável, porque sempre alguém tem que perder, alguém tem que estar pior para que eu me sinta melhor. Se a gente olhar o esporte, eu sei porque eu fiz esporte durante 8 anos, é uma exaltação disso, porque um vai ganhar, e quando ele ganha, ele fica jactante porque ganhou. E até certo ponto, feliz porque o outro perdeu, né? Ele só ganha se o outro perde. Ele, né? Só ganha se o outro perde. Então, assim, não é um paradigma ganha-ganha. Um paradigma ganha-perde. Ou seja, eu, para que eu fique bem, o outro tem que perder. Eu peguei o fato do esporte, mas se você pegar, tem nuances disso na manifestação da nossa vida, que isso fica bem evidenciado. Às vezes, numa empresa, num relacionamento. Pode parecer bobo, mas às vezes no relacionamento, o parceiro, ele, para ficar bem, a parceira tem que estar pior, né? A pergunta é, será que eu tenho esse tipo de manifestação, de pensamento, de comportamento numa relação? E se eu tenho, isso pode ser mudado, mas a gente tem que ter clareza de que isso não é evolutivo, não é libertador, não é
maduro, né? Agora, Leonardo, antes de você passar para outra, acho que é interessante contextualizar para ela, dentro do seu próprio verbete, que nessa mesma linha aí, olha, onde começa esse item, você vem contextualizando aos poucos. Você colocou a insegurança pessoal. Exatamente. A dificuldade de perceber o outro, depois é que vem a necessidade de diminuir o outro para se sentir melhor. Sim. Porque o verbete é interessante, né? A pessoa entender como é que se faz o verbete, que tem uma sequência entre cada item, né? Que isso vai organizando, A ideia. Então, não é assim, de repente, no verbete de convivialidade libertadora, apareceu a necessidade de diminuir o outro para se sentir melhor. Sim. É porque já veio numa fase aqui da fatologia que já veio construindo essa ideia negativa, aquilo que prejudica a convivialidade sadia. Exatamente. Achei muito bem feito essa... Achei muito bem feito, né? Esse encadeamento aí. E na sequência, a palavra não dita sendo melhor se comparada à manifestação falsa. Que já está saindo do problema, exatamente, né? Exatamente. Que aí você está qualificando a sua manifestação. Ou seja, eu sei que eu tenho segundas intenções, mas eu reconheço que eu tenho segundas intenções. E naquele momento, se eu falar, vai estar ali a segunda intenção acontecendo. Então eu prefiro não falar, é o meu mito. Aí é a omissão superavitária, né? Eu prefiro não falar e ter uma manifestação mais correta, condizente com o fato, do que falar e pisar na jaca e acabar comprometendo todo o processo aí que está, toda aquela relação que você está construindo. Então é bem nesse sentido mesmo. Bem, na parafatologia, página 2, terceira linha. Comente, por favor, a posição consciencial maligna comprometendo as relações conscienciais. É, isso aí é o assédio, né? Você estabelece uma relação com uma pessoa e de repente você vê que a pessoa está semi-possessa ou está possessa, e o assediador está tomando conta da pessoa. E aquela situação assediada compromete toda a relação que está acontecendo ali com as pessoas que estão envolvidas naquele fato. E isso gera uma interprisão. Aí, se você tem lucidez dessa situação, você pode trabalhar as energias, fazer um EV, esterilizar a energia, limpar a situação, às vezes até tirar a consciência da outra pessoa, fazer com que a pessoa volte para o estado normal dela e chame ela à lucidez, falando, fulano, ó, está acontecendo isso, não, fique atento, né? E um outro ponto é que muitas das vezes a pessoa que tem esse tipo de predisposição, ela acaba sendo chamada, que a gente chama de bucha de canhão, né? Então está todo mundo numa reunião, a situação está caminhando para uma pacificação, para uma harmonização, de repente vem aquela pessoa se tornando porta-voz do assediador e solta aquela bomba e destrói toda aquela construção que foi estabelecida ali, né? Isso aí é o assédio, prejudicando todo um envolvimento, toda uma relação de grupo, né? Isso aí acontece bastante em grupo, né? Então é bom a gente ficar atento para ver se, da nossa parte, a gente tem alguma predisposição nesse sentido e se a gente já foi algum dia bucha de canhão e buscar trabalhar para que isso não aconteça, né? Aí o EV, o estado vibracional, é essencial nesse sentido. Trabalhar bem as energias é muito importante. Saber quando você está amparado e quando você está vivenciando esse tipo de relacionamento aí, esse tipo de inter-relação. É. Não. Foi? Alguém? Foi. Oi, Leonardo. Olá. Aqui em Fatologia, página 1, na décima linha, você poderia falar um pouquinho sobre o medo de errar e, em seguida, a dificuldade de compreender o erro alheio? O medo de errar. Assim, ó. A gente erra. Faz parte da evolução errar. Se a pessoa tem medo de errar, ela se trava. Ela não avança. Por quê? Toda vez que você vai mudar de patamar evolutivo, toda vez que você vai assumir uma atividade nova, aquilo é desafiador. Aquilo é algo que você ainda não vivenciou. Então, equívocos vão acontecer. E se você já de pronto, antecipadamente, já começa a se chicotear com medo de vivenciar aquilo, você acaba não se desenvolvendo. E em alguns casos a pessoa até se permite errar, mas ela se pune tanto que ela acaba sendo a própria assediador dela, entendeu?
Então, assim, faz parte da vida o erro. Agora tem um ponto. Você permanecer no erro, aí é um outro problema. Né? Eu errei, reconheci, pô, errei, estou aprendendo, me desenvolvendo nessa atividade, mas vamos buscar não errar novamente naquele ponto que você acabou de errar, entendeu? É simples? Não é simples, mas a gente tem que ter essa maturidade de reconhecer que o erro faz parte, porém eu tenho que ir avançando e não errando sempre no mesmo problema. O outro ponto qual que é? Aí, só para comentar, talvez isso tenha a ver, eu imagino, com aquela ilusão do perfeccionismo, né? Então, a pessoa tem que fazer tudo perfeito, certo, né? E ainda vem aquele medo da opinião alheia. Uhum. Então, se você tem esse medo de errar, você, ao mesmo tempo, aqui seguindo, né? Você tem dificuldade de compreender o erro alheio, você é uma pessoa crítica consigo e com os outros. Exatamente. Então você tem aquele receio da opinião dos outros. Exatamente. Com relação a você, né? Aí a pessoa não avança, ela trava, simplesmente trava. E... imagina você, eu falo, qual que é o seu nome? Cristina. Imagina eu pegar você, Cristina, e falar assim, Cristina, você vai agora lá para a Amazônia, sozinha, vai resolver um problema lá, e ó, é você, nós confiamos em você, tá certo? E você está sozinha, e tem lá 20 pessoas que você precisa acertar aquela situação. É a primeira vez que você está fazendo isso. Eu tenho certeza que alguma coisa você vai errar. Mas e aí? Qual que é o saldo de tudo que você fez? Está positivo? Está 51% positivo? Então, ok, vamos ver o que, que errou, da próxima vez você acerta. Entendeu? Eu fico imaginando, às vezes, algumas coisas assim bem mais simples também, que isso aí seria um desafio, né? Mas algumas coisas bobas, simples, né, que a gente tem, a gente, enfim. Eu estou tentando reciclar essa questão. É, esse medo de errar para não fazer feio, né? É complexo. Né? A gente vai fazer feio algumas vezes. Vai bancar de ridículo às vezes, vai ter um monte de coisa. Mas faz parte, acontece. Qual que é o segundo ponto que você tinha colocado? É o que vem em seguida. A dificuldade de compreender o erro alheio. É, uma coisa tem relação com a outra, né? Porque a partir do momento que você consegue admitir que você erra, você vai admitir que o outro também erra. E você não vai cobrar tanto do outro. Aí a gente acaba, às vezes, compensando, né? Não, eu não posso errar. Então, o outro, se errar, é a morte, né? Então, a pessoa, você não dá o direito da outra pessoa também se desenvolver. Uhum. Né? É a heterocrítica, né? Exagerada, né? Talvez. A heterocrítica, ela faz parte, né? Mas eu posso fazer uma heterocrítica permitindo que a outra pessoa se desenvolva. Vamos construir aqui, ó. Você errou nisso, faz parte aqui, ok. Não é, tenta não errar de novo e vamos em frente. Vamos. Mas você apontou o erro para a pessoa. A gente não pode ser omisso a ponto de ter medo até de apontar o problema. Não, tá lá, errou e tudo. Mas eu não estou punindo a pessoa por isso, entendeu? Eu só estou apontando e falando para ela, ó, vamos melhorar. Da próxima vez, vamos ver se a gente consegue fazer diferente. Uhum, né? Entendi. Eu queria... Três. O segundo paradoxo. O paradoxo do quanto mais consciência assistida e encaminhada, maior o círculo de convivência. Certo. Como que é esse? Perceba o seguinte, você tem um monte de desafeto. Agora o professor Valdo está falando das listas dos credores, né? É. Então tá lá, 1000 pessoas que você está devendo. Essas pessoas não querem contato com você. Mas aí tu começa a dar doce de leite, tu começa a jogar energia, tu começa a ter uma postura mais madura, tu começa a qualificar essa sua manifestação, começa a atender essas pessoas começam a não olhar torto para você, você volta a ter uma relação madura com essas pessoas. Ou seja, você está assistindo, você está interassistindo, e ao mesmo tempo você está ampliando o seu círculo de relacionamentos. Por quê? Aí vai ter um retorno. Se você estabelece uma convivência sadia, o retorno é sadio. A ação é positiva, a reação é positiva. Com o tempo, essas pessoas vão até querer retribuir aquela benfeitoria que você fez para elas. Então, isso ainda começa a retornar. Imagina um livro que você está escrevendo, um verbete, que a pessoa que está lendo é uma pessoa que você acabou cometendo um equívoco com ela no passado. E ela reconhece que você está com uma postura diferente. E aí ela começa a querer se aproximar de você também. Então, através da assistência que você vai sair da interprisão e você vai para a libertação. Exatamente. Esse é o entendimento que eu tenho.
Certo. Esse é o entendimento que eu tenho. Tá, obrigada. É, que a gente estava falando sobre o medo de errar, né? É isso, exato. Puxando para a questão, assim, isso é, eu vejo que muitas pessoas têm, é uma coisa natural do ser humano, como personalidade, mas eu sempre fico me perguntando se pode ser algo de uma retrovida, que a gente trouxe isso muito forte. O medo de errar? Como? O medo de errar? Isso. É, como questão do poder, né? Coisas assim. Será que a gente traz isso na paragenética ou é mais nessa vida aqui? Ou... Tem os dois, né? Eu acho que sim, né? Tem os dois. E assim, às vezes o erro que a gente cometeu no passado, ele é forte. E acaba dificultando você de buscar usar agora e acertar o que precisa ser feito, entendeu? Então, acho que o esforço de todos é sempre para ultrapassar, né? Essa questão do erro, porque trouxe bem forte já, né? Sim, sim. Mas assim, a vida hoje é outra, né? É, a gente tem que começar a atualizar isso também. Eu errei, ok. Eu era imaturo. Hoje eu já não sou mais tão imaturo como era antes. E às vezes você vai ter as pessoas te cobrando isso, né? Tô falando com sins e com sex, credores do passado. E você falar para elas, olha, é, de fato, eu errei. O que, que eu posso fazer para reparar? Eu tô disposto a isso. Na hora que, por exemplo, eu busco estabelecer um verbete desse... É porque eu estou mostrando para todo mundo, ó, eu estou disposto a querer estabelecer uma relação diferente. Eu estou querendo aprender como faz. Ainda não sei 100% não, mas estou buscando. Me dá um voto de confiança aí. A gente vai começando a reconstruir as relações, entendeu? É simples? Não é simples, mas é um desafio importante nesse nosso patamar evolutivo. Tem que começar algum momento, né? Algum momento temos que começar. Eu acho que a gente estuda, e é esse, no meu entendimento, é um dos pontos importantes que a gente tem aqui. Ainda mais que o professor Waldo colocou que uma das coisas mais avançadas que ele trouxe até o momento é a lista de credores, né? Então, isso aqui é muito importante. Vamos recompor as nossas relações a partir da relação que a gente tem com todas as pessoas que a gente convive hoje, né? Eu queria fazer uma pergunta. Ok. Só queria, não quero. Ah. Na terceira linha da fatologia, você escreveu o ato de saber ouvir. Pode esclarecer melhor isso? É, saber ouvir não é uma coisa simples. Às vezes você começa a conversar com a pessoa, aí você fala A, aí a pessoa fala B. Ela não escutou. Aí você fala, ah, não, eu falei A. A pessoa fala, não, B. Aí, por que eu estou falando isso? Porque um dia eu estava num consim cobaia e os professores estavam falando comigo. Leonardo, olha isso. E eu falava. Não é isso que a gente está dizendo. Olha isso aqui, Leonardo. Aí, um dado momento, eu falei, deixa eu escutar para ver o que eles estão me falando. E aí eu vi que eu não escutava. Eles falavam e eu não escutava. E quando eu parei efetivamente para escutar, eu me abri. Os amparadores acoplaram comigo e eu instalei o maior campo que eu já instalei na minha vida. Foi o campo com mais intensidade que eu já percebi na minha vida, porque eu estava aberto para escutar o que a outra pessoa estava dizendo e nesse momento eu me abri para interagir com os amparadores. Então, o ato de saber escutar, ele, do ponto de vista de estabelecer uma relação saudável, é fundamental. É fundamental, dentro da minha experiência. Não sei se ficou claro para você. Muito claro. Ok. Obrigado. Em Parafatologia, página 2, quarta linha, gostaria que exemplificasse as retrocognições evidenciando os companheiros evolutivos do passado a serem libertados. Ok. Eu não tenho claramente retrocognições. Eu tenho flashes, vislumbres, né? E repercussões do passado. E aí são essas repercussões que a gente acaba vendo que a gente cometeu erros, né? E em função dessas repercussões a gente vê, olha, eu preciso, com esse grupo aqui eu preciso recompor. Então, se você consegue caminhar no sentido de conseguir perceber o seu passado, ver retrocognições, ver pontos que você errou, grupos que precisam ser recompostos, né? Pessoas, personalidades...
isso te dá mais força para trabalhar agora e ir em frente no sentido de estabelecer uma relação mais madura, né? De melhorar a relação com essas pessoas. Imagina se você consegue identificar essa pessoa aqui hoje. Maravilha, né? Foi ela que eu errei. Então vamos lá, dá doce de leite, te vira, faz qualquer coisa, mas vai recompor com aquela pessoa de algum jeito. Então a retrocognição ajuda nesse sentido. Na polinomiologia, página 2, final da primeira linha, poderia explicar a ausência do polinômio autocrítica, autopesquisa, autocognição, autorrealismo na interação social e parasocial? Aquela ideia é o seguinte, se eu preciso ver melhor o outro, né? E eu tinha colocado inicialmente que a autopesquisa ajuda muito a gente a se perceber, consequentemente, perceber a outra pessoa. Na hora que eu não tenho autocrítica, que eu não me pesquiso, que eu não tenho uma autocognição a meu respeito, um autorrealismo, eu tenho dificuldade de ter uma visão realista da relação que eu estou estabelecendo com as pessoas. A minha relação social ela não é boa, não tenho uma autopercepção boa. Imagina eu chegar num ambiente e simplesmente eu não consigo ver o impacto que eu causo nas pessoas quando eu chego no ambiente. E eu acabo prejudicando, criando aquela confusão e achando que estou furando o céu, entendeu? Então, isso dificulta a relação social. Então, quanto mais a gente tiver esse polinômio, mais você vai saber se conduzir e se colocar nas relações e melhor proveito você vai tirar disso. Esse é o entendimento que eu tenho aí. Em paradoxologia, página 3, primeira linha, gostaria que esclarecesse o paradoxo de quanto mais a consciência quer se livrar da outra, mais poderá estar conectada. Eu vou dar um exemplo aqui de consciência na psicosfera, tá? Às vezes aconteceu comigo de eu estar com a consciência percebendo aquele incômodo e aquilo está resvalando num trafar meu. Eu quero me livrar daquilo. Só que toda vez que eu quero trabalhar a energia para tirar aquilo, aquilo acaba fixando ainda mais. Ou seja, eu tenho que realmente parar e ver o seguinte, qual que é a necessidade da consciência? Consciência. Qual que é a necessidade da consciência? Estou falando da consciência, mas a gente pode ver com sim também. Aí você vê a necessidade da consciência, aí você sai do seu ego, tá, ok, eu tenho esse problema aqui, está resvalando, e você começa a exteriorizar energias no sentido de atender aquela situação. Aí você encaminha a consciência, você não quer se livrar da consciência. Na minha experiência, o encaminhamento é muito mais rápido do que quando você está querendo se livrar. Tem um filme que ilustra bem isso daí, que chama O Feitiço do Tempo. Não sei se vocês já viram. A ideia do filme é a pessoa, ela todo dia acorda naquele mesmo dia. E tem uma passagem do filme que ele encontra uma pessoa na rua. Uhum, e a pessoa vem conversar com ele, quer vender seguro e chama ele de fio e tudo. E toda vez ele está querendo se livrar da pessoa. E todo dia ele encontra a pessoa. E todo dia é aquele desespero ao encontrar a pessoa. E chega um dado momento que ele muda a abordagem. Ele exterioriza energias, ele acolhe a pessoa. E aquela pessoa fica até impactada com aquilo. Tipo, o que, que você está... Não estou te entendendo aí. O que está acontecendo? E a abordagem mudou, a relação mudou, o dia mudou e ele melhorou. É assim, bem legal o filme. Vale a pena ver. Quem não viu... Eu gosto muito desse filme. É muito bom. E ilustra bem essa questão do paradoxo aí que a gente colocou. Aí a outra pergunta desse teletertuliano é se poderia comentar a frase enfática. Ok. A convivialidade libertadora é a postura evolutiva empregada pelas consciências lúcidas empenhadas na construção da era consciencial e no rompimento dos grilhões grupocármicos. A ideia é o seguinte, a pessoa que já entendeu o que é a convivialidade libertadora, ela está realmente um pouco mais lúcida, porque ela está querendo ter relações mais maduras, mais evolutivas, né? E com isso ela está ajudando na construção de uma era consciencial, onde o que está predominando é o padrão mais mental somático, mais da consciência, não é o bicho-homem, né? Igual o professor João Aurélio fala, o módulo macaco, que é o subcérebro abdominal tomando conta da pessoa, né? O instinto é um problema nesse momento. E grilhões grupocármicos, grilhões são correntes, né? Na hora que você vai desatando as correntes, que você vai recompondo com as pessoas e vai tirando esses pesos, a sua manifestação fica mais liberta também.
né? E você pode ter mais poder de atuação, liberdade de atuação, não só na recomposição do seu passado, mas na ampliação da sua conta corrente egocármica, grupocármica, policármica. Aí tudo expande, tudo amplia, né? A ideia da frase enfática é essa daí. Ela traduz bem a ideia do verbete. Ao verbetógrafo, em Fatologia, página 1, quinta linha, de baixo para cima, poderia explicar a situação financeira bem resolvida como salvaguarda para as emoções nosográficas? O que é nosográfica? Nosográfico? O que é nosográfica? Na verdade, eu penso que essa moça deve ser iniciante, né? É. A questão é o seguinte: você já ficou desempregada, sem dinheiro? Só aí você já vê que isso aí deixa todo mundo meio... Nosográfico. Nosográfico, não é mesmo? Acho que ela já entendeu o que é nosográfico. É, exatamente. Então, na hora que você está bem economicamente, que você está atendido nesse processo aí, na parte básica da vida, isso libera espaço mental e você deixa de pensar até contra determinadas pessoas. Nossa, fulano tem aquilo outro, eu não tenho. Isso tira a força da pessoa, né? Então, você ter uma situação financeira, uma situação econômico-financeira organizada, ela é muito importante na hora que você está querendo estabelecer uma relação de convivência mais libertadora, mais madura, mais sadia. Né? Porque o nosográfico é doentio. Exatamente. Né? Malévolo, né? Exatamente. Então, assim, a própria frase já diz aí o que significa. Tem uma pergunta aqui que você já respondeu, mas você podia fazer uma outra síntese para ela. Que é na Fatologia, página 1, quarta linha, de baixo para cima, poderia aprofundar a cosmoética destrutiva, ampliando a convivência libertadora? É, a gente já colocou aqui da questão dos alicerces, né? De você, para construir uma coisa nova, uma coisa sadia, uma coisa saudável, você não poder construir isso em cima de uma coisa que está ruim, está podre, está bolorenta, ruindo, né? Tá desmontando, né? Então, na hora que você enxerga que o problema que precisa ser eliminado, ou que precisa ser sanado ali, ele tem essas complexidades, você precisa desconstruir aquilo. Você precisa, acho que na medicina chama enuclear, né? Que você vai lá e tira o câncer, né? E depois você vem com todo o tratamento em cima para que aquilo não aconteça de novo. Não é isso? Então, você está usando a cosmoética para destruir algo que é ruim e construir uma coisa melhor. Essa é a ideia. Ela te pergunta também na parafatologia, página 2, segunda linha, sobre a paradiplomacia. Ela pede para explicar a paradiplomacia. A paradiplomacia, né? A diplomacia é a diplomacia que a gente conhece aqui da dimensão intrafísica. Por exemplo, você tem os países, né? E você tem os diplomatas que estabelecem essas relações bilaterais para melhorar o convívio das nações. A paradiplomacia é a diplomacia multidimensional, que você tem aí uma relação entre consins, consiex, consins, processos energéticos, não é? Então, você, toda vez que interage com uma pessoa, uma consin, você não está só interagindo com uma consin, você está interagindo com uma consin e um grupo de consiex, né? Ou quando você está estabelecendo relações de convívio com grupos, ali tem grupos intrafísicos e extrafísicos. Tem amparadores que buscam, né, ajustar essas relações, e você pode ser uma ponte na dimensão intrafísica que ajuda nesses equilíbrios de relações, né? Nessas convivências mais harmoniosas. Aí você está falando de paradiplomacia, de grupos intrafísicos e grupos extrafísicos. Essa é a ideia aí. Então você já não atua mais simplesmente na dimensão intrafísica, você é um diplomata também multidimensional, um paradiplomata. Você começa a atuar como paradiplomata. A TENEPS, ela ajuda você a entender um pouco melhor isso daí, porque você dá dimensão intrafísica, começa a ajudar e a organizar, né, a recompor aí aspectos na dimensão extrafísica também. Tudo bem, então? Uhum. Verbetógrafo, Fatologia, página 1, quinta linha. Poderia expandir, se possível, com exemplos, o temperamento emocional predisposto às emoções interprisioneiras? Isso.
Então, assim, ó, a pessoa, quando ela tem um temperamento mais emocional, ela acaba carregando nas tintas, nas relações humanas, aí, nas convivências. Então, se a gente começa a carregar nas tintas, a gente começa a ver coisas que não existem. E a gente começa a atribuir algumas situações, às vezes até existem, mas de uma maneira muito mais expandida, aumentada, e que dificulta melhor a situação. Vou dar um exemplo. A pessoa cometeu um erro com você. Por exemplo, deixa eu ver aqui, vou dar um exemplo aí. Um erro. Um erro qualquer? Pisou no teu pé. Tá. Pisou no teu pé, no dedinho lá. Mas aquilo gerou uma dor. Você carrega tanto, você tem um temperamento tão emocional que para você aquilo foi uma dor insuportável. Aquela pessoa não podia fazer isso. Ele fez de propósito. Fez de propósito. Uhum. Quem é ela para fazer isso comigo? Pisar no meu pé? Eu sou uma pessoa tão boa, né? E aí você fica com raiva da pessoa. E você deixa de falar com a pessoa porque ela pisou no teu dedo mindinho, né? E às vezes ela pisou no teu dedo mindinho porque ela escapou do gato ali, que se ela não tivesse tirado o pé do gato, ela ia machucar o gato, entendeu? E você não viu que tinha um gato. Você só ficou atento ao seu dedo mindinho e o fato dela ter pisado lá no seu dedo. E aí, se a gente tem um temperamento mais mental somático, né, mais racional, a gente consegue, naquele momento, não ver de uma maneira tão expandida do ponto de vista emocional e ver que tinha um gato e que ela estava simplesmente esquivando do gato e ela não fez aquilo de propósito. Então, ela foi sem querer, ela pisou no teu dedo sem querer. Então, aí você acaba compreendendo, perdoando e você não perde a amizade daquela pessoa porque ela pisou no teu dedo mindinho. E nem cria interprisão, né? E nem cria interprisão. Essas perguntas aqui eu não falei antes, mas agora essa leva de perguntas vem da Alemanha para você. Viu? Ah, é legal. Na Fatologia, página 1, terceira linha, de baixo para cima, poderia, por gentileza, citar quais são os pontos principais, na sua opinião, em uma convivialidade de alto nível e, se possível, como atingi-la? Poderia recomendar alguma técnica? Olha, eu estou buscando aprender. Não, essa daqui não é uma coisa simples. Mas, por exemplo, vamos ver aqui o que eu posso falar, né? Convivialidade de alto nível. Na hora que você busca, no momento que está interagindo com uma pessoa, ver se tem amparo, se você pode ajudar de alguma forma, se tem alguma coisa que você pode fazer para ajudar, você está expandindo a sua cognição no ato daquela relação. Se tiver alguma coisa que você possa fazer, os amparadores vão te intuir naquele momento. Eu entendo que isso é você puxar para cima na relação, na convivência. Você está buscando um nível maior na relação com a pessoa. Você quer falar alguma coisa? Fazer TENEPS também, fazer, né? Fazer TENEPS também já ajuda bastante ela, nesse se sentido. Se puder fazer, é uma boa, sim, né? Sim. Porque já limpa, já melhora o relacionamento da casa. Mas no dia a dia, na hora que você está convivendo com as pessoas, aí já é um pouco mais complexo. Eu dei um exemplo, mas aí você tem que ver o que você pode fazer. Não aquilo é simples, que você não. Falou, ouvir mais. Ouvir mais. Ouvir e falar menos. Ou falar o essencial, não querer impor as próprias ideias, né? Sim, também. Sim. Ser verborrágico, isso dificulta também essa convivência de alto nível, né? Tirar todos os mecanismos de defesa do ego, não se sentir nem inferior, nem superior a ninguém. É bem complicado, mas é possível. Nós estamos tentando, esforço não é o que não falta. E a desperdicidade também, eu acho que é fundamental. Porque eu acho que assim, o que mais complica no relacionamento da gente? Hoje eu saí de casa, acho que foi até sincrônico com o tempo, eu falei assim, a minha essência, ela é bem-humorada, mas de vez em quando eu estou mal-humorada, por quê, né? E aí eu fiquei pensando, existe uma quantidade enorme, né, de companhias extrafísicas, pode ter interferência, pode ter algum problema orgânico meu e tal, né? Então, manter esse bom humor o tempo todo, primeiro ponto, eu acho que é a não assedialidade, né? Não. Sim. Manter a holopensenidade rígida. É engraçado isso que você está colocando, porque às vezes o holopensene do ambiente, não é com sexo, não. É o holopensene do ambiente te altera. Já altera. Para baixo ou para cima. É. Aí você tem que começar a diferenciar isso. Então, acho que você tem que se manter numa holopensenidade bem rígida, não é rígida, rígida, limpa, sadia,
ortopensênica para não ser abalado, nem por olopensene do local, nem por olopensene de outra pessoa. Exatamente. E nem pela, nem se afetar com o que a outra pessoa faça com você, né? Porque também... Ela pode errar, né? Às vezes você é muito... Você tem uma convivialidade muito sadia quando você convive só com um gatinho, com um cachorro. Bota uma pessoa do teu lado, você vira tudo. Bicho, é, igual, né? É verdade. Então, duas, então, já virou... Não dá. Duas é muito. É, grupos já complicou. É. Mas isso acontece com todo mundo, todo gente, mundo, né? Não sou perfeito, não. Isso aqui é vacina. Não, tá, e às vezes tá você é super pacífico com 20 pessoas. Com 40 já não foi. Não, com a 21ª que aparece, você já, né? Uma pessoa que aparece, que, por algum motivo que a nossa colega lhe falou, né? De alguma coisa que bate, reflete nela, já muda o teu... Exatamente. Então a desperticidade nesse momento, quer dizer, é claro que a gente não vai virar desperto de uma hora para outra, mas a predisposição nossa para entender os momentos de virada nossos já é uma grande coisa. A gente melhora muito, gente. Sim, sim. Vamos passar para frente? Vamos lá. Parafatologia. Não, a técnica, a gente fala, tudo isso que a gente falou pode ser usado como técnica, né? Ok. Mas tem uma técnica que eu gosto muito, que é do binômio admiração discordância que você colocou aqui. Essa é muito difícil de funcionar. É muito difícil, mas é impressionante como é bom, né? Então, na parafatologia, página 2, final da segunda linha, poderia comentar convivialidade multidimensional avançada? Parafatologia, convivialidade... Na parafatologia, página 2, final da segunda linha, a convivialidade multidimensional avançada. Das comunex avançadas deve ser, né? Sim, sim. O que a gente escuta o professor Valdo falando das comunex avançadas, o nível é bem diferente, né? O professor Tony Muscoff recentemente lançou um livro, acho que faz um ano e meio, dois, chama Autenticidade Consciencial. E me parece que essa daí é a tônica da relação nas comunex avançadas. Então, lá tudo que você pensa, tudo que você é, transparece para todas as pessoas. Então, é um sonho de consumo você ter uma relação de transparência onde você não mascara quem você é e você estabelece uma relação extremamente aberta, né? Aqui a gente ainda consegue dar uma camuflada um pouco. Mas vale a pena ler o livro do professor Tony Muscoff, porque lá ele mostra claramente o que vem a ser a autenticidade consciencial, que é uma das bases dessa convivência multidimensional avançada aqui, que é nas comunex avançadas. Na efeitologia, página 2, terceira linha, poderia comentar e dar exemplos do efeito do amadurecimento emocional na melhoria da convivialidade? Acho que você já falou algumas coisas, né? Sim, sim. Mas é a ideia de que quanto mais você busca isso, mais você tem uma postura mais mental somática, mais evoluída, isso vai diminuindo a manifestação instintiva e emocional e você vai estabelecendo relações mais maduras, né? Então, é bem dentro dessa ideia aí. Mas a gente já falou também. Continuando ainda na Alemanha, ao verbetógrafo, na binomiologia, página 2, final da segunda linha. Poderia comentar, no contexto deste verbete, o binômio ação libertadora, reação libertadora? Sim, se você está buscando ter uma ação de querer recompor essas relações mais prejudicadas do passado... Né? O retorno das pessoas, ele também vai ser libertador. Porque a partir do momento que você busca, não, eu errei, vamos resolver, a pessoa começa a entender essa resolução, ela te liberta e você acaba libertando outras pessoas porque tem erros dos dois lados. Então isso cria um efeito halo, né? Cria uma corrente positiva de que retroalimenta o processo da libertação, né? Da mesma forma, se você começa a estabelecer relações interprisivas, de interprisão, isso acaba aumentando a interprisão, né? Então, é uma ação que gera uma reação da mesma proporção que você está desenvolvendo. Então, é essa a ideia que a gente colocou aí. Na trinomiologia, página 2, poderia comentar, se possível, com exemplos pessoais, o trinômio aqui, agora já? Pois é, agora. É isso, você quer resolver aí os problemas do passado, quer qualificar a sua relação que você estabelece com as pessoas hoje,
Então é agora, tem que caminhar no sentido de aqui, agora, já. O que, que você pode fazer para melhorar as suas relações com as pessoas hoje? Né? O que, que você pode fazer para melhorar o seu relacionamento com as pessoas hoje? Né? Então é isso. Ao professor Leonardo, na Fatologia, página 1, final da terceira linha, de baixo para cima, como podemos manter a convivialidade hígida na condição de o menos doente assistir o mais doente? Qual que é mesmo? É, na Fatologia, página 1, final da terceira linha, de baixo para cima, como podemos manter a convivialidade hígida na condição de o menos doente assistir ao mais doente? De baixo para cima. Menos doente. Ah, não, convivialidade hígida. Convivialidade hígida. Sim. Aí ela complementa. É, na condição de o menos doente assistir ao mais doente. Ok. Assim, ó. Todos nós temos coisas a melhorar e coisas que a gente já tem bem resolvido, bem desenvolvido. Então, quando você está ajudando alguém, você está ajudando numa coisa que você é boa, né? Então, entendo eu que quando você caminha ou atua nesse ponto, você consegue manter uma rigidez maior, né? Agora, se você quer, com segundas intenções, falar de algo ou fazer algo que você não tem aquela vivência, mas para que você pareça bom, algo nesse sentido, aí você acaba atraindo assediadores e você não consegue se manter rígido naquela assistência. Eu entendo que seja o caminho seja esse, né? E conforme você vai avançando, você vai aumentando o seu escopo de atuação com relação à assistência que você está desenvolvendo, até chegar, por exemplo, na desperticidade, que você domina aí vários assuntos sem ser afetado por eles, né? Acho que é isso aí. Há um verbetógrafo barra mediador, então é para nós dois. Tá bom. Tenho 41 anos de idade, fui simpatizante na doutrina espírita desde 17 anos, com 38 comecei a me interessar pela projeciologia e a estudá-la. Tive minha primeira projeção consciente assistida com 40 anos. Após a experiência, abandonei todo tipo de dogmas, crenças, religião e comecei o estudo mais sério do material da conscienciologia. Estou desenvolvendo meu trabalho com EV para, no futuro, fazer a TENEPS. Minha dúvida é a seguinte. Tenho bruxismo. Sabe o que é bruxismo? Sim, eu aquela também ranger dos dentes noturno. Uhum. É possível que esse problema tenha vindo de vidas passadas? Pode ser assédio? Tem solução? Sempre fui ansioso. Hoje me controlo mais. Ele tem a resposta, né? Assim, eu também tenho bruxismo, tá bom? Isso não impede você de fazer TENEPS. Agora, uma coisa que ajuda muito é a atividade física, né? Você fazer atividade física, porque isso diminui o estresse, a ansiedade, e você consegue diminuir a incidência do bruxismo. Uma outra coisa, imobilidade física vigio. Tem que acalmar isso aí. A pessoa que é muito ansiosa tem uma manifestação mais emocional, né? Porque a ansiedade, a pessoa está esperando ou com a expectativa de que algo ruim vai acontecer. Então, acalma. Nem sempre a vida é tão ruim assim, né? Existem coisas boas também. Não, e a ansiedade, assim, o bruxismo, sinceramente, eu não sei se pode vir de outra vida, porque o corpo é outro, mas a ansiedade... Pode ser. Ansiedade é, assim, quase 99,9% de certeza de que é de outra vida, né? Não, e tem uma outra coisa, às vezes a pessoa programou alguma coisa extrafisicamente para fazer e não está cumprindo, isso gera ansiedade aí também. Aí gera ansiedade, mas de qualquer maneira a origem é paragenética. A origem é paragenética, então você tem que avaliar o que está gerando a sua ansiedade. Agora, bruxismo também, eu não sei se você chegou a consultas assim, pode ser problema de oclusão, pode ser problema de mastigação, pode ser problema de coluna, pode ser um monte de problema. E ele pergunta se tem jeito, tem solução. Tem sim. Solução, depende do caso, do seu tem caso. Que, não é bem dentista, é ortodentista, né? Ortodontista. É. E assim, em casos extremos, tem um aparelho que a pessoa coloca também para minimizar, né? Agora, assim, ó, eu vou dar minha opinião assim, com relação a essa questão específica. Eu não sei se eu
Estou minimizando, mas assim, não importa se, se vem da paragenética, se vem da genética, o negócio é resolver agora. É daqui para frente. Tem ansiedade? Vamos resolver agora, entendeu? Se for de outra vida, essa vida é a vida, né? Para a gente resolver. Exatamente. É, o bruxismo, acho que se tem bruxismo mesmo, se melhorar a ansiedade e não resolver a questão de bruxismo, tem que procurar um... Porque pode ser físico, pode ser físico, problema mecânico do corpo. Pode, que mecânico, tá... Ele pode ter levado um tombo, mexeu com a coluna, pronto. Mastigou errado. Você quer ver uma coisa que dá problema de oclusão? Mastigar só de um lado. Às vezes você tem um problema num dente, de um lado... Uma sensibilidade, algum problema, você começa a mastigar só de um lado. Pronto, aquilo já desequilibra todo. E gera ansiedade, gera bruxismo. É claro que isso já vem a responsabilidade da consciência também, né? Da falta de equilíbrio da consciência. Mastigar só de um lado é falta de equilíbrio. Eu estou falando porque eu sou a própria aqui. Mas, enfim... Mas pegando na ansiedade que ele está colocando, a ansiedade é um grande dificultador de uma convivialidade mais libertadora. Isso. É um grande dificultador. E aí não importa, se for da paragenética, tem que correr atrás. Se não for da paragenética, pode ser da genética também, correr atrás. Exatamente. Tem que correr atrás, independente de ser... Porque a gente tem uma preocupação de ser da paragenética, né? Porque acho que fica mais difícil mesmo de vencer. Mas não sei não, acho que... o negócio é melhorar. Mas veja, se nós temos a meta de chegar à dispersidade nessa vida, a gente tem que superar. Tem que superar. É meio que faz parte da superação aí de todo mundo a ansiedade. Quem tem, né? E outra coisa, ele mostra, por toda essa mudança que ele fez, indica-nos, né, que ele é um intermissivista, né? Tudo indica, sim. Tem evidências. Então, mãos à massa. Essa vida é a nossa vida crítica, assim, a mais crítica de todas, né? Porque tem um conceito de vida crítica que é aquela... Lá no passadão, né? Mas nesse caso é crítica do ponto de vista positivo, que você tem muitas oportunidades de acertar. Não, é crítica isso. O conceito de vida crítica é numa vida que você teve as informações, você já tinha a noção para seguir pelo caminho correto e por algum motivo você não priorizou aquele caminho e acabou complicando as vidas subsequentes. Nessa vida, a nossa vida é a mais crítica de todos. Por quê? Porque a gente está tendo todas essas informações, tá certo? Então a gente tem que aprumar aqui e ir para frente. Encaminhar. Não importa se é da paragenética ou da genética. Quando eu digo não importa, gente, é quase uma filosofia isso, né? Para você enfrentar isso sem ficar... O que importa é agora. Eu queria ressaltar a mudança que ele fez... A prontidão que ele teve para a mudança, que ele mudou, assim, paradigma de vida. Então, as outras mudanças, as outras reeducações necessárias, ele está com tudo para realizar. É só buscar recursos para se reeducar. Literalmente, ter a paciência, a perseverança, que toda reeducação requer, né? Tomar chá de camomila, se for preciso. Maracujá. Maracujá. Então, vamos lá. Na Fatologia, página 1, oitava linha, poderia comentar a dificuldade de perceber o outro? Atualmente estamos vivendo a era do individualismo extremo. Sim. Qual seria a principal causa disso? Uma é não escutar, né? Não saber ouvir, não querer interagir com a pessoa, querendo entender a realidade da pessoa, né? Esse é um ponto que dificulta muito, mas... O estilo de vida que a gente tem hoje é um outro fator que eu acho que as pessoas, elas correm demais, elas têm muito pouco tempo e muita coisa para fazer, e aí na hora que você interage com a pessoa, ainda mais hoje com celular, Facebook, as pessoas acabam não interagindo com as outras, não percebendo as outras e ficando só na tecnologia, só na virtualização, no mundo virtual. E acaba não vivendo a realidade, né? É uma fuga. Existe uma fuga hoje da sociedade com relação a uma vivência, uma convivência mais madura aí, né? Isso, não tem disponibilidade para interagir. E isso dificulta perceber o outro. Dificulta bastante. Ao verbetógrafo Leonardo, na Fatologia, terceira linha de baixo para cima, poderia expandir os acordos de paz... E a não violência, o ato da não violência? A gente comentou aqui que o anão a gente está mudando para o ato da não violência.
Na hora que você está querendo uma convivência aos moldes, como a gente está colocando, a gente começa a estabelecer acordos de paz, né? Por exemplo, eu encontrei uma pessoa que eu cometi um erro no passado. Vamos levantar a bandeira branca, vamos ver o que a gente pode acertar aqui, vamos estabelecer um acordo para que a gente consiga não ficar preso de uma maneira negativa, a gente consiga estabelecer uma relação de convivência saudável, que todos cresçam a partir dali, né? Eu acho que o acordo de paz ele caminha nesse sentido, né? Por exemplo, se a gente vê nações conflitando e as nações acabam estabelecendo acordos de paz, é nesse caminho que elas seguem, né? E a não violência também caminha nesse sentido, porque no momento que eu cultivo uma agressividade, eu cultivo um rancor, eu cultivo uma mágoa, eu cultivo um sentimento que não é nobre com relação à relação que eu estou estabelecendo, eu cultivo a violência. Na hora que eu mudo essa abordagem, eu caminho e começo a cultivar o ato da não violência, né? O ato de pensar de uma maneira mais correta nesse sentido, né? Então acho que é importante. Leonardo, parabéns pelo verbete. Obrigado. Na página 2, em teoriologia, a teoria de ninguém evoluir sozinho, até você falou um pouquinho antes, mas isso poderia ampliar, porque às vezes a pessoa, mas eu convivo com os animais e tal, né? Eu tenho uma convivência. O que seria mesmo, poderia aprofundar mais essa questão? Assim, ó, se existe alguém... Vamos colocar você sozinha no mundo, né? A evolução seria mais dificultada. Então, eu entendo que nós existimos para conviver, entendeu? Faz parte, é isso da natureza humana, a convivência. Então, ninguém evolui sozinho, né? E os exemplos acabam ajudando muito. Então, por exemplo, eu vejo a Rosa falando uma coisa, ela agindo de uma maneira diferente, e eu falo, pô, isso aqui é mais evolutivo, isso aqui é mais saudável, isso aqui é importante, vamos aprender. Então, assim, na hora que eu consigo reconhecer que eu posso aprender com o outro, né, eu começo a admitir que a minha arrogância ela tem que diminuir e que a evolução se dá em grupo. O contrário também, né? Isso aqui eu não quero mais para mim. Exatamente. E aí você já vai se esforçar para um patamar, ou então eu já venci isso e vai para frente. Mas a pessoa, né, se torna um espelho para você... positivo, não é para você competir com ela, mas é uma comparação que faz com que todo mundo cresça, né? Então eu pensei dessa forma na hora que eu coloquei essa ideia aqui. Não sei se ficou claro para você. Porque tem aquela pessoa também que ela não consegue ficar sozinha. Seria como tu aborda isso aí? Porque, né, tem aquelas que não. Aí é dependência, né? É. Aí isso aí não é bom, né? A gente tem que aprender a ter uma autoconvivência sadia, mas ao mesmo tempo a gente tem que aprender a conviver com os outros. E a partir do momento que eu começo a depender da outra pessoa, que vem a gurulatria, que vem aquela coisa que não é positiva nem para um lado nem para o outro, a pessoa está evidenciando que tem algum outro problema por trás aí que precisa ser analisado, né? E acaba se tornando excessivo, e isso não é positivo, acaba estabelecendo uma interprisão para a pessoa, né? Então essa necessidade assim demasiada de só conseguir viver com outra é uma carência afetiva, o que demonstra que não é uma convivialidade sadia. Tem até aquele mulheres que amam demais, né? Esse é o fato aí que não é isso, não é isso. É alguma, né? Tem alguma coisa por trás aí que não está correto, né? Porque ao ponto de tirar a vida da outra pessoa e dizer que ama, né? Ou que quer aquilo com posse só para si. Não, você não pode conviver com mais ninguém, só convive comigo. Então, isso não é. Tem os amores errados. Um livro muito bom para entender essas coisas de amores errados e a ectopia afetiva é o Homo Sapiens Pacíficos. Pacíficos trata disso assim com uma clareza, né? Muito bom. É síndrome da ectopia afetiva. Aí ele trata dos amores errados. Exato. Posso fazer mais uma pergunta, aproveitando? Sim, na página 13, em sindromologia. Você podia ampliar a síndrome da abstinência da baratrosfera? Sim. A baratrosfera é uma região extrafísica, uma condição mais nosográfica, mais ruim, né? Então a pessoa ela está com síndrome do que é ruim, né?
que é um processo dentro da ideia do, da manifestação mais emocional, né? É a pessoa que tem abstinência do cigarro, por exemplo. É a pessoa que tem abstinência do álcool ou de um padrão de energia que não é um padrão de energia que é evolutivo, que impulsiona a evolução dela. Então ela fica fixada e com abstinência desses padrões. E assim, isso acontece às vezes mesmo, mas a gente tem que buscar ir superando e começar a querer ter vontade de ter contato com o que é saudável, né? Com o que é mental somático, com o que é... Imagina, não é legal você estar num curso de campo e ter interação com um amparador, perceber aquilo? Então, a gente tem que cultivar esse tipo de relação, não é cultivar a relação com o assediador, né? Então, é dentro dessa lógica aí. Mas tem um verbete, você pode aprofundar se você quiser, tá? Tânia, tudo bem, Terezinha? Agora é minha vez. Parabéns. Obrigado. Pelo verbete e pela forma de você estar debatendo com a gente as temáticas. Eu queria que você desenvolvesse na paradoxologia, na página 3, os dois paradoxos que você colocou. Achei eles bastante interessantes. Você pode desenvolver? Sim, sim, sim. O paradoxo de quanto mais a consciência quer se livrar da outra, mais poderá estar conectado, né? A gente já falou um pouco sobre esse daqui, que é a ideia de que... eu até trouxe a ideia daquele filme O Feitiço do Tempo, né? Onde a pessoa, ela encontrava com a outra lá e queria se livrar. E na hora que ela queria se livrar, a outra ficava mais fixada a ela, né? Eu também trouxe o exemplo de que quando você está com uma consciex na psicosfera e você quer se livrar da consciex, não a encaminhar a consciex, atender a consciex, aquilo acaba ampliando a fixação. No sentido de que quando você realmente abre mão do seu ego, exterioriza energias para que aconteça o melhor, para que seja atendida a necessidade da consciex, o encaminhamento se dá de uma maneira mais rápida, né? Essa é a ideia. O segundo é o paradoxo de quanto mais consciências assistidas e encaminhadas, maior o círculo de convivência. Aí eu trouxe a ideia da lista de credores, né? Se você tem lá 1.000 pessoas que você vai começar a recompor, no momento que você começa a ter uma relação mais saudável, aquelas pessoas começam a não te olhar de uma maneira negativa, como acontecia antes, né? E aí até reestabelecer relações de amizade, né? Então, o círculo muda, o círculo amplia, né? E em alguns casos, a pessoa pode até querer retribuir toda aquela assistência que você acabou desenvolvendo com ela. Então, a ideia foi essa daí. O paradoxo aqui é você encaminha e o grupo volta. E ele volta, né? E ele fica junto. O grupo fica junto. É um ambiente cada vez mais saudável, né? Mais saudável. Muito obrigada e parabéns, hein? Obrigado. Alverbetógrafo, essas perguntas agora vêm de Madrid para você. Oh, não, coisa Alverbetógrafo Leonardo, na Fatologia, página 1, quarta linha. Como podemos policiar o auto e hétero julgamento condenatório, às vezes despercebido nas convivialidades humanas mais emocionadas? Essa é uma grande dificuldade, sinceramente, que eu tenho, tá? De você ter um juízo de valor do fato e não condenar a pessoa. E isso, às vezes, é muito inconsciente. Quando você viu, você já está condenando, você já está... É um exercício que eu estou fazendo, mas não é simples, não. Eu não vou dizer que eu sei te responder isso porque eu estou aprendendo, né? Se alguém puder ajudar aí, eu agradeço. Relação com a síndrome do justiceiro, né? É uma forma que as pessoas aprendem a pensar as questões, entendendo que é uma forma positiva, sadia, que é defender o bem, mas essencialmente é uma forma que estigmatiza, cristaliza aquela ideia em relação ao objeto analisado ali, né? Mas, e não possibilita relativizar essa percepção. E você também reavaliar aquilo permanentemente ou contextualizar e dar uma devida dimensão. E aí que vem também o emocional, né? A gente diminui o emocional na medida em que a gente consegue dar uma dimensão adequada para a questão. E aí a gente também consegue analisar com mais clareza e com mais lucidez. Então tem que conseguir fazer esse movimento, né? Eu acho que o que a emoção
torna a coisa pessoal. Eu acho que é esse que é o problema. O fato está ocorrendo ali, você tem que olhar o fato, como o professor Valdo tem aquela expressão, né? Jornalisticamente. Avaliar, assim. Analisar e ver o errado, o mal do fato, sem pensar mal do errado. Sem colocar uma carga emocional. Sem pensar mal da pessoa que está ocorrendo aquilo ali. Só que, por causa das imaturidades da gente, contamina essa avaliação. Os problemas emocionais que a gente contamina isso. E traz aquilo para o pessoal. Porque se a gente não trouxesse para o pessoal, a gente também não se importaria com o que o outro está fazendo. Exatamente, entendeu? Mas é porque resvalou. Resvalou para você. Então, perdeu a isenção de análise. É, tem coisas que precisam ser superadas aí. Então, nesse momento, o que, é que eu estou fazendo? Eu paro. Eu você sei não que é a melhor pessoa nesse momento. Pessoa. Você tem que identificar. Não sou a melhor eu pessoa paro, para avaliar. Eu paro, reconheço isenção. Que não tem a isenção necessária e me abstenho. É. O que eu tenho feito é isso. Se eu percebo que a manifestação ficou mais emocional, eu posso até estar correto na minha avaliação, mas ela está poluída. Está poluída, vai carregar. Sabe que eu li um livro, eu não sei o nome da síndrome que o autor falava. Ele falava exatamente isso, que quando você está, por exemplo, numa discussão que tem uma doença, que está. Ele chamava aquilo de uma doença. E você começa a se exaltar, o outro exalta, você exalta, o outro exalta, que a solução é essa mesmo. Você para aquela discussão ali, entra no quarto, foge do outro que você está discutindo, aí daqui a pouco, quando aquilo acalmar, você volta. Porque isso não é que você. Não é só uma questão da emoção da gente, é como se fosse. Existisse uma doença, sabe? Sim. Ele não sabe. E tem um outro fato pior, né? Que aí às vezes a consciência acopla. Ele não sabe. Ele definiu tudo isso como doença. Doença. Mas assim, para conflito aí já está rolando e a gente não está. E aí você se torna a bucha de canhão, você se torna um porta-voz da CGEDO. E a coisa amplia de um modo que. Ele identificou perde que as pessoas não conseguem parar e que isso é uma doença. Ele não consegue atinar que seja uma consciência que está ali alimentando. E aí a gente passa a ser um boneco de ventrilo, né? Exatamente. Entendeu? Mais uma, vamos dizer assim, um bolinho no debate. Eu acho assim, que primeiro tem a visão egoísta, né? Porque a gente já está, vamos dizer assim, só a nossa. A gente não tem mais a cosmovisão que entra o processo extrafísico. E a outra coisa também que eu vejo é que falta nosso conhecimento de para direito. Porque esse julgamento, né? A gente ainda tem essa visão ainda de julgamento intrafísico. E quando você vai para o paradireito, para o extrafísico, que daí tem, vamos assim, essa cosmovisão se via mais ampliada, aí é uma maneira que eu acho que seria da gente começar. O parapsiquismo é a chave nesse sentido. Né? Até para compreender o paradireito de uma maneira mais ampla. É, né? Sem parapsiquismo você não consegue. Não vai. Na fatologia, página 8, não, desculpa, página 1, linha 8. Na sua opinião, qual qualidade humana seria principal na dificuldade de se perceber o outro? Qualidade humana? Deve ser algum atributo, né? Qual atributo seria principal? E, no caso, ele está querendo saber o atributo nosográfico? O que falta, na verdade? O que, né? Falta? O que falta? Qual atributo falta e que acaba você tendo dificuldade de se perceber o outro? Assim, ó, eu vejo que o que está presente do ponto de vista negativo é uma arrogância e um orgulho muito grande, né? Que chega ao ponto da pessoa chegar... como é que é o narcisismo? É a síndrome do narcisismo, que só ela importa. Agora, o que falta é a auto-pesquisa mesmo. É a noção de senso de perceber, de querer realmente contribuir com a melhora da outra pessoa. Sabe o que vem na minha cabeça também? É a falta de você saber, ter autoconsciência de que vocês também, que a gente também está em evolução. Exatamente. Você se sente perfeita, né? É aquela situação que a pessoa fala assim, fulano, é possível fazer isso? Não é. Não, ela não parou para estudar, ela não avaliou o que você está dizendo. Então, a gente está tão fechado, tão ensimesmado, que a gente sempre acha que o que a gente está falando é o que importa e fim de papo, né? Acho que falta modéstia, em primeiro lugar, né? De reconhecer que... É um senso de... Pode ter algo a se aprender, né? A partir do outro, naquele momento. Exatamente. Né? Na Legislogia, página 3, poderia explicar a lei do karma? Lei do karma?
Lei do karma. Uhum. É que tudo que você faz retorna para você, né? O professor Valdo até coloca. O que é seu um dia vai voltar para sua mão. Se é uma flor, aquela flor vai voltar para sua mão. Se é uma faca, aquela faca vai voltar para sua mão. Então, assim, nós o tempo todo nos relacionamos, né? E nessas relações a gente acaba errando e acertando, né? O saldo disso é que a gente tem que ver. Então você tem aí o saldo egocármico, que é a relação que você tem com você mesmo, o saldo grupo kármico, que é o grupo mais próximo, e o saldo policármico, que é quando você está ampliando aí o grupo de assistência, né? O grupo de interação. Então, essa é a lei kármica, né? De que quando você faz alguma coisa, aquilo retorna. A ideia do verbete é a gente passar a ter uma convivência que o retorno seja saudável, né? A ideia é essa. A gente entra na policarmalidade, caminhando, né? Para a policarmalidade. E aí é só assistência. Só fraterniza. Mas sincero, real. Sem segundas intenções. Na maniologia, página 3, peço explicar a mania antievolutiva de viver pautado pelas manifestações instintivas subcerebrais. Olha para a sociedade. Abre um jornal que você vai ver que o que vigora é um instinto. As pessoas, elas defendem o seu, né? De uma maneira muito emocional, muito emotiva. E você vê que o que está prevalecendo ali é o subcérebro abdominal, né? Você tem muito comportamento que a gente tem, que tem nos primatas, nos animais subhumanos, né? Se, por exemplo, eu tenho dois gatos, né? A minha gata, ela é impressionante na manipulação. Ela já tem manipulação lá, entendeu? Então a gente tem muitas vezes mecanismos de funcionamento de bicho, né? De gatinho, né? O Valdo vive falando isso e a gente começa a compreender que é real, né? Então, é uma mania, nós temos que abrir mão dessa mania e fazer com que a consciência que fez o curso intermissivo, que tem lá os seus cons magnos, ela prevaleça, ela prepondere na manifestação aqui. Então, eu, o Leonardo, eu, consciência, isso tem que... consciência que tem aquela cognição do curso intermissivo, ela precisa estar mais presente aqui no dia a dia e suplantar essa manifestação mais instintiva. A ideia foi essa daí. Na masculinologia, página 3, primeira linha, de que maneira o acoplamentista promove a convivialidade libertadora? Imagina, você está estabelecendo acoplamento com as pessoas aí, é a figura do acoplamento, imagina, o acoplamento energético, a figura da pessoa que busca interagir a partir das suas próprias energias. O acoplamento sadio, sadio, né? Porque se sadio, for daquele baratrocérico, em vez de libertar, a gente fica na interprisão. Por exemplo, na hora que você está na sua TENEPS, que você o amparador traz uma consciência para ser assistida na sua psicosfera, você está estabelecendo um acoplamento sadio, onde você está junto com o amparador, doando energias para a melhora daquela consciência. Então, isso traduz bem a ideia do acoplamentista. Leonardo, na página 1, em Fatologia, de cima para baixo, na sexta linha, a ingenuidade. Depois, queria que tu falasse também sobre o fechadismo, né? A ingenuidade é aquela situação assim, ó. Você não espera que a pessoa faça aquilo. Nossa, fulano fez isso. Não esperava, ou seja, você foi pego de surpresa. E na hora que você é pego de surpresa, você não antevê as situações, você não tem uma postura profilática. É claro que a gente não vai condenar ninguém, mas a gente parte do pressuposto que as pessoas, elas podem cometer equívocos e que aquilo pode vir daquela pessoa. Então, quando acontece, você... ok, aconteceu. Você não coloca uma carga muito grande em cima da pessoa, né? E, ao mesmo tempo, você não fica frustrado, porque aquele fato, às vezes, pode ter sido com você. Pisou no meu pé. Então, pô, fulano pisou no meu pé. Entendeu? Não, pisou. Ok.
por que que pisou? Né? Eu tenho a minha parcela de responsabilidade, eu sei que isso pode acontecer e eu não fui pego de surpresa, não sou ingênuo. Essa é uma questão importante. Depois o fechadismo, logo em seguida, que tu fala. O fechadismo, a gente acabou conversando aí, ele trava toda a relação, né? Porque eu não estou aberto para interagir. Até trouxe o fato aqui de que o campo mais intenso que eu instalei foi quando eu me abri para escutar o que a outra pessoa estava dizendo. Então, na hora que eu engraçado que eu estava 6 meses em Foz do Iguaçu. Aí eu estava numa tertúlia, lá no salão, lá embaixo. Aí o professor Valdo falou assim para mim, ele passou do meu lado, ele parou e olhou. Você tem abertismo consciencial? Tinha nada. Tinha nada. Ele não estava aqui ainda no verbete. Fulano, pega o verbete para ele estudar lá o abertismo consciencial. O abertismo consciencial foi o primeiro verbete. Foi o primeiro verbete. E ele me deu essa indicação. Então, assim, eu vi o quanto é importante você ter abertismo consciencial, que é o contrário do fechadismo, né? Na hora que você está querendo desenvolver a fraternidade, que você está querendo expandir a sua assistência, tem que interagir com pessoas diversas, diferentes, né? Questão da manipulação que você coloca ali, né? Aonde que está? Logo em seguidinha ali, depois a autocracia, a manipulação, na mesma linha ali. Não, imagina, manipulação... A pessoa não tem como estabelecer uma convivência libertadora querendo manipular a outra. Não tem isso. É um egocentrismo. É um egocentrismo. Porque a manipulação, ela parte do princípio de que o benefício é para mim. Se a gente está falando de que é o que acontece melhor para todos, como é que eu vou manipular a pessoa para eu ter benefício e ela ser prejudicada? Entra dentro daquela ideia também de que para que eu fique bem, com uma estima elevada, alguém tem que perder. Não, mesmo que ela manipule a favor de um grupo, é o grupo que ela quer. Tem essa também. Mas então, aí de qualquer maneira, não é. Mas a gente escuta assim, não, tem aquela manipulação cosmoética. Não, na verdade, tem até certo ponto alguma coisa nesse sentido, mas é muito sutil e não é simples de você desenvolver. Fechadismo. Já é fechadismo, na medida em que a pessoa já vai com uma expectativa em relação à situação. Ela já vai com uma ideia fechada. Então, aquela relação, ela não vai ser espontânea, né? Não vai o ping-pong, né? Você manifesta e recebe, reavalia, manifesta. A manipulação já vai com aquela ideia pré-concebida, fechada. Mas tem, por exemplo, na questão evolutiva, aquela irresistibilidade cosmoética. É uma outra coisa. É que aquilo é tão irresistível que você acaba aderindo àquela realidade. Não é manipulação, é dentro do que você está colocando. Não é manipulação, estrito senso. Isso, né? Exatamente. Na página 2, em tecnologia, a técnica de viver evolutivamente com ênfase na autocoerência. Você poderia falar um pouquinho sobre isso? Poderia, sim. Você conhece o consensograma? Isso. Então. Ela é a técnica de você viver evolutivamente com ênfase na coerência, de buscar o máximo possível se conhecer e se melhorar, no sentido de que você vai ter uma manifestação mais coerente do que você compreende como evolução. Não é aquela coerência, tipo, que a gente sabe que aquilo ali existe, mas a gente não consegue vivenciar. É do que você consegue vivenciar hoje, né? Então, o consensograma te ajuda a ter essa percepção com mais clareza. Ajuda bastante, vale a pena. Ok, obrigada. Pode perguntar mais uma, Fernanda? Aqui você fala ali na página 2, e numerologia, o convívio libertador com o assistido, assim. É o convívio libertador com o assistido. Quem são os nossos assistidos? Né? Começar por nós. Tem isso também, mas são aquelas pessoas inicialmente que a gente acabou cometendo algum deslize, né? Então, na hora que a gente começa a querer reparar esses deslizes, a gente está começando a ter um convívio mais libertador. E está fazendo a autoassistência. Exatamente. Porque você está fazendo algo que cabe a... Tem que falar no microfone, porque senão o pessoal de fora não ouve. É que quando nós vamos em direção aos assistidos... posso dizer que a maioria das vezes a necessidade é nossa de fazer essa assistência para liberar esse laço que
que ficou mal parado em algum momento, ou de exercitar algum atributo nosso, né? De doação, algum exercício de alguma habilidade nossa. Então, somos ajudados no ato de exercer o nosso traforo, as nossas habilidades, né? Nossos atributos na relação de assistência, né? Então, é sempre interassistência. Leonardo, tem um segundo para você dar um fecho aqui, que eu acho que você podia falar rapidinho do Mega Bensenologia. Ortoconvivência, ação libertadora. Tem um segundo. Tô brincando. Porque o tempo já acabou. Uma síntese muito bem feita, né? Pois é. De que a convivência reta, que no nosso entendimento é aquela mais fraterna, é aquela mais cosmoética, aquela mais justa, né? Ela é uma ação libertadora. E a convivência é uma prática de inter-relação, né? Ou seja, eu não convivo só comigo mesmo, eu convivo com o outro. Então, assim, é no ato de conviver. Então, essa síntese é muito boa. E agradeço muito. Foi muito bom. Tá, a gente que te agradece. Foi, assim, um debate bem intenso, muitas perguntas. A gente convida, né, espera, aguarda os outros verbetes vamos seus. Vamos ver. Tá ver, certo? Sim. Tá bom. A gente agradece a todos vocês presentes com as perguntas de vocês. Agradecemos também a todos os teletertulianos. Eu verifiquei aqui que tem alguns teletertulianos assim, que são novos, né? Pelo menos eu não conhecia. Então, a gente aguarda vocês todos diariamente aqui conosco. Eu costumo sempre dizer que todo dia, independente de feriado, fim de semana, a gente tem a tertúlia, que vai de 12h30 até 14h30 da tarde, e que são os tertulianos e os teletertulianos, junto com o verbetógrafo do dia, que movimenta um debate. Então, a gente aguarda todos vocês diariamente participando conosco aqui, tá bom? E a gente passa, então, agora para os nossos comerciais. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje são 16 assinaturas no livro de presença, 16 perguntas presenciais e 32 perguntas respondidas online. Hoje temos o seguinte recado. Nilce de Oliveira, com o Congresso dos Intermissivistas. Boa tarde. Nós queremos convidar a todos para o Congresso dos Intermissivistas, que vai acontecer nos dias 10, 11 e 12 de julho. Este congresso tem um formato diferenciado. O objetivo é propiciar um ambiente prático de reflexão do curso intermissivo. Então, dando uma ideia geral da programação, serão 3 conferências, 5 oficinas práticas vivenciais e um campo bioenergético holomnemônico com o EPICOM Alexander Steiner. A conferência de abertura será com a professora Ana Luísa Rezende, que ela vai falar do convívio com os amparadores extrafísicos e aprofundamento das vivências do curso intermissivo. Alguns tópicos das oficinas. Nós teremos uma oficina ministrada pela Conscius, da Conscienciometria, com um dos tópicos é o auxílio na identificação da interconexão entre os traços intrapessoais, trafores, trafares e trafais. Uma oficina da OIC, que vai falar da destagnação do intermissivista dentro da abordagem da conscienciaterapia. Uma oficina da Consecutivos, sobre abertura seriexológica ao curso intermissivo, esse é um dos tópicos. Uma oficina também ministrada pela APECS vai falar sobre a linha pessoal da tarefa interassistencial. Então, com essas abordagens, teremos esse congresso assim, bastante amplo. Ele vai marcar os 20 anos de aniversário do CAEC. Estamos contando com o apoio de várias ICs, conforme vocês viram nessa breve passagem que eu dei aí da programação. E está assim, está com um preço bem acessível, de R$ 320. Quem tiver interesse, contate a recepção do CAEC, o telefone 45-3525-2652, ou então, para maiores informações, pode encaminhar o e-mail para caec@caec.org. Obrigada.
Para amanhã teremos o verbete Trafor assumido, da especialidade Traforologia, e a verbetógrafa Magali Ornelas. Boa tarde a todos.